Oi, tia. Oi. Oi, tia Renata. Olá. Oi, tia Renata. Oi. Oi, tia Renata. Oi. Olá, pessoal. Boa tarde. Tia Renata. Oi. Não vê aquele negócio da máscara lá que tem que fazer? Eu não, antes, na primeira parte, eu não tinha feito. Então, aí, minha mãe vai ver lá na loja dela, pra ver se ela tem. Então, eu vou ficar um pouco atrasada, tá? Mas eu vou fazer. Tá bom. Mariana já me mostrou ali a dela, o molde dela prontíssimo. Muito bem, Mariana. Oi, tia. Sabe o que tia? Eu Tia, peguei, eu não consegui, tia. Eu tive que encher uns balões, tia. E aí, no final, tudo deu errado, tia. O balão estourou e molhou minha cama inteira por causa que eu enchi ele de água no banho. pois é, mas não era para encher com água, tá, Rafael? A atividade não pedia para encher com água. Maressa! Eu sei, tia. Eu peguei pra brincar, tia. Rebentou, hein, Maressa? Que isso? Meu Deus, muito bom. Gente, é o que a tia Renata passa para vocês. A atividade Tia, dada. rapidinho. Hoje a gente vai pintar o balão? Não, hoje já vai ficar com a máscara pronta para pintar a máscara e criar a história. Hoje a máscara tem que estar pronta. Hoje Mas, tia, como é que eu não pude fazer? a Porque eu gente não vai fazer aquela etapa da aula passada, tá? Quem não tinha feito na aula passada, podia ter feito durante a semana, mas hoje a gente já vai passar para uma tia. outra etapa. Eu não pude Tia, eu não pude minha fazer ficou porque eu não assim. tinha nem Como é que eu balão, faço para recortar os olhos, tia? nem os papéis que pediram. Então, Eduarda, normalmente esse papel não é um papel normal que a gente vai ter em casa. Ou você, no caso, teria que pedir sua mãe para comprar, ou conseguir jornal. Não é um papel tipo um A4, né? Que é um papel comum. É um papel mesmo que você teria ele em casa. Você teria que realmente comprar. Tia, Ou conseguir com alguém. em vez de elástico, eu posso usar fita, porque eu não tenho Lara, abre a fita câmera, por favor. aqui. Clara, abre a câmera. Yuri, abre a câmera, por favor. Tia Renata, posso falar com você? Em Só, vez de deixa elástico, só. eu posso. Deixa só Tia, tia. eu tô com a câmera ligada, eu sei fita. Pra aprender. Ah, Clara, Puxa, você tá em câmera ligada, mas outro. desligada. Espera aí, pessoal. Clara, você tá em dois celulares, é isso? Clara travou. Travou, tia. Lara, cadê Lara? Lara tá em um só. Abre a câmera, por favor, Lara, Rafael e Yuri. Renata? Rafael, o que, tia? Eu tô com a câmera ligada? Mas eu não tô te vendo. Isso, Yuri também não estou te vendo. Yuri? Você tá deitado, Yuri? Ah, parecendo que tá deitado. O celular, a imagem tá tombada assim, ó. Tá em É cima, porque né? o celular tá assim, ó. A Ah, câmera tá, veio em entendi. cima. Entendi, tá bom. Quem é que falou que queria falar comigo, a Maria? Cadê a Maria? Ué?
Cadê a Maria, gente? Maria caiu, será? Ela tá na live, mas só que ela... Oi, tia, ah, eu fui ver se eu tava conseguindo achar sim. Um elástico, mas eu não achei. Então, eu posso usar a fita? Sim, sim, sim. Aí, tia, o meu ficou assim, tia. Só que ficou os pedaços levantados e eu não consegui ajeitar isso, tia, olha. Tá, tá joia. Ô, tia, você pode colar, tá? Tia, como é que eu faço pode falar? Recortar o olho, tia, como é que eu vou fazer? Ah, vocês começaram a fazer a máscara, não tava, minha internet não tava querendo pegar. Uhum. Tá, tia, então. Tia, esse tipo de papel aqui, tia? Você vai... Tipo de papel? Você precisava, Miguel, era ter assistido a aula. Quando vocês perdem aula assim, que não conseguem entrar no dia, vocês têm que assistir a aula, tá? A tia Renata não pode, tipo, o que foi dado na aula passada, a gente não vai voltar hoje. Mas a atividade foi colocada, a atividade foi validada e eu coloquei, tô registrando quem tá fazendo a atividade, ok? Então, o registro da aula passada foi feito. Marília, abre, por favor, sua câmera. Tia Renata, é esse tipo de papel aqui? Ô, tia, eu não vou poder... Gente, peraí. Só um momentinho, por favor. Vamos tentar equilibrar aí, ó. Porque quando um colega tá falando que o outro fala junto, eu sinceramente, eu não consigo entender o que que é. Vamos por parte. Fala, Júlia. Ô, tia, eu não sei, mas esse... Minha mãe pegou o papel aqui, eu não sei se é esse. Ah, deve ser o papel, não é o papel craft? É craft, é... É cenário. É cenário. Ah, esse daí é o cenário? Uhum. Eu não sei se ele vai ficar durinho. Não tem craft. É... Eu não sei se ele vai ficar durinho com o papel cenário, mas o que que você pode fazer, Julinha? É, você vai fazer 5 camadas por cima do balão, tá? 5 camadas. Aí você vai ver se ele vai ficar firme. Eu não sei se o cenário fica firme. Talvez o problema só é esse. Jornal e o craft eu sei que ficam. Tia, qual é o nome do papel mesmo? Tia, qual é o nome do papel mesmo? Papel craft? Craft, isso. Tia, o balão trocou, tia. Qual que é o nome do papel, né? Tia, papel cartolina serve? Peraí. Tia, esse papel serve, tia? Aqui, serve jornal. Tia. Serve jornal pra substituir o papel craft. Tia, você não tem jornal. Tia, esse aqui serve. Se não tiver papel craft, Julinha, serve jornal. Ô, tia, eu tenho, que é jornal. Pessoal, vamos lá. Ó, volta aqui pra tia, por favor. Uma coisa que eu tô reparando. Tem gente que eu tô olhando e vendo que não está na aula. Que está olhando para outro lado. Que está fazendo outra coisa. E eu acho que não é legal. Tia, eu já tô apitando. Ô, tia. Ô, tia. Papel serve, não, ó. Deixa a tia Renata falar agora. Ô, tia. Ah. Não tem a parte do balão? Então, eu nunca montei com cartolina. Eu nunca montei com cartolina. Mas pode tentar. Eu só montei até hoje só com craft e com jornal. Mas você pode tentar montar com cartolina. O cenário, ele é molinho, né? Crepão. Tenta montar com o cenário, Julinha. O cenário. Tenta montar com o cenário mesmo. Não precisa comprar outro, não. Tá? Tia. Pessoal, agora. Tia. Ah, tem uma máscara que tem que usar um balão. Eu não consigo. Tia, Renata, eu vou ter que sair da live. Tá? O que é? Serve? Tia, tem por quê, tia? Pessoal, então, chegou aquele momento que a tia Renata precisa fechar tudo para equilibrar as coisas para a gente poder voltar, ok? Então, respira. Vamos uma coisa de cada vez.
A tia Renata vai tirar as dúvidas. Mas primeiro, gente, olha, eu não vou poder, agora nessa aula, fazer de novo a questão da máscara. Eu entendo que tiveram algumas pessoas que não conseguiram fazer, mas vamos por parte. A tia Renata vai fazer primeiro o seguinte, ó. Quem fez, eu vou tirar as dúvidas de quem já fez, que já tá com o molde pronto. Aí depois, eu já vou pegar quem não fez, que precisa tirar as dúvidas. Antes disso, eu vou terminar de tirar a dúvida da Julinha. Pode falar, Júlia. Não, tia, não tenho dúvida, não. Tá, você tá montando com a... Eu tá não montando. Sei o tamanho, tia. Ah, tá. Ó. Tá enorme esse papel. Ah, e você tem que cortar, tá? Você tem que cortar em quadradinhos. Uhum. Vamos lá, então. Ó, agora eu quero que coloque na tela os moldes, porque eu preciso ver quem fez os moldes. Cadê? Clara, Mirela, Maria, Mariana, Caleb, Maressa. Espera aí. Espera aí. Vamos lá. Atividade de máscara. Hoje, nós vamos fazer a parte teatral dessas máscaras. Me perguntaram como que vai para cortar o olho. Olha só. O olho, ele pode ser cortado duas formas. Ou com estilete, tá? Mas primeiro tem que desenhar e cortar com estilete. Ou, dependendo de como ficou a máscara, com a própria tesoura, tá? Com a tesoura você fura e vai serrando do lado assim, tá bom? Então deixa eu só anotar aqui. Atividade de máscara. Atividade de máscara. Deixa eu ver aqui. Mirela Maria. Clara, Caleb, Maressa. Mas quem que eu ainda não chamei? Que fez? Bernardo Checker fez? Mariana. Mais alguém que eu não chamei que fez? Marília, deixa sua câmera. Isso, Marília. Oh, menina tão bonita com a câmera desligada. Mais alguém? Não, né? Pedro. Pedro, você fez? Então, tá bom. Então, olha só. Agora, a nossa atividade vai ser o seguinte. Das coordenadas para quem fez os bonecos, ok? Então, ó, peraí. É para pintar agora? Pode pintar agora. Mariana, pode falar? Pode pintar agora, tia, Clara. Eu posso falar rapidinho? Só um momentinho, Maria. Deixa só a tia Renata tirar a dúvida da Mariana ali rapidinho, que ela levantou a mão. Peraí, Mariana. Pode falar, amor. Ô, tia, eu já fiz a máscara, eu coloquei o elástico aqui. Aí, agora a gente vai pintar ou a gente vai fazer a apresentação teatral? Pode, agora você pode pintar, tá? Você pode preparar a sua máscara de acordo com o que você imaginou, com o personagem que você imaginou para essa máscara. Tá bom? Então, meninas, ó, pra quem... Meninas não, né? Que o Caleb também fez. Pra quem já fez a máscara, já pode pintar de acordo com o que imaginou. Pode falar, Maria. Hoje, pessoal, hoje é a nossa último momento de aula que eu vou falar sobre máscara, tá? Depois essa atividade tá encerrada,
Quem fez, fez. Quem não fez? Tá? Tia, vai lá, Maria. Eu tô aqui passando uma outra mão de cola pra ver se fica mais lisinho, mas a minha máscara ficou assim, tia. Aí okay. Ficou com uns buraquinhos, mas eu acho que dá pra pintar. Dá pra pintar, isso aí. Eu vou tentar recortar o olho, só que eu vou esperar secar. Eu tenho esse ventiladorzinho, aí eu vou passando assim. Aí, tia, eu tô com três cores aqui, o verde, o amarelo e o vermelho. E eu tô com dois pincéis. Aí, o tema que eu vou fazer vai ser tipo de menina floresta, assim. Aí, ok. Pode sim. Deixa agora tirar a dúvida do Caleb. Vai lá, Caleb. Vai, Caleb. Ô, tia, não era nada não aqui. É que meu balão, quando eu fui fazer, eu fui pocar o balãozinho, né? Só que aí ele ficou colado no papel, mas a minha tia já tirou. Tirou, né? Ah, então tá joia. Oi, Pedro. Ô, tia, vocês estão fazendo o negócio do... Do quê? O microfone fechou. Vocês estão fazendo aquela máscara lá, tia? Sim. É que foi tenho... passado na aula. Foi passado na aula tenho... passada. Eu não tenho um negócio pra fazer, não, tá, tia? Pessoal, olha só. A tia Renata pediu na aula passada a máscara. Eu vou falar de novo a mesma coisa. Todas as atividades que eu peço em arte, ela tem. Ela tem um significado em relação à aprendizagem de vocês, tá? Isso é uma coisa que eu tô deixando sempre clara para vocês, porque é o momento que vocês desenvolvem essa parte artística. Então, é isso que é analisado na atividade de arte, ok? Na disciplina de arte. Então, é isso que é analisado. As aulas ficam todas gravadas, então, de repente, ficou faltando. Mas a minha internet caiu, mas eu não estava na aula. Vocês têm a possibilidade de assistir a aula e, no dia da aula, vocês apresentarem atividade. Outra coisa também é que a tia Renata sempre coloca o material que vocês vão usar e qual atividade vocês vão fazer. Então, olha só. Quem já fez a máscara na semana passada, hoje já está finalizando. Na próxima semana, tia Renata não vai entrar mais na máscara. Então, já vai ficar registrado nas minhas anotações quem fez a máscara e quem não fez a máscara. A gente não vai voltar mais nessa atividade. Então, assim, eu estou dando duas aulas de oportunidade para fazer. Quem fez a máscara e quem não fez. Ok? Então, depois... Tia, mas por que eu tô sempre na aula e ficou diferente a minha nota? São coisas que são analisadas. Tudo bem? Vamos lá agora. Ó, enquanto as meninas vão fazendo... Enquanto as meninas vão fazendo a... Enquanto as meninas vão fazendo a máscara, eu tenho uma outra atividade para quem não fez a máscara. Vocês vão escrever, vocês vão desenhar uma máscara e escrever uma história de, no máximo, 10 linhas, até o final da aula. Para quem não fez a atividade. Ô, tia. Para quem não. Eu não tô conseguindo cortar o olho, então posso deixar com uma bolinha? Pode deixar uma bolinha, pode pintar. Ô, tia. Esse papel que serve? Peraí. Então, Rafael. Que papel é esse que a tia não tá conseguindo ver? Eu também não sei, não. Mas aonde você arrumou esse papel? Não sei, foi meu pai que comprou. É o craft? Mas eu acho que é esse mesmo, é porque tá longe, eu não tô conseguindo ver. Chega um pouquinho mais perto.
Olha, parece ser o papel craft. É porque... É, mas eu acho que é o papel craft, sim. Se for o papel craft, serve. Vamos lá. Olha só. Agora, eu vou colocar aqui a Mariana, que já está com a dela finalizada. Terminou, Mariana? Ó, tia Renata vai falar de novo. Quem não fez a máscara vai desenhar uma máscara, criar uma história de no máximo 10 linhas até o final da aula, ok? Ô, tia, eu só vou conseguir meio que fazer, desenhar a máscara, porque o papel que eu tenho aqui, eu só tenho um que eu gastei ontem em uma atividade. Você pode fazer em papel de uma folha de caderno. É, pior que é verdade. Pode fazer na folha de caderno, tá bom? Ô, tia. Bernardo Schecker quer falar. Vamos lá, Bernardo. Peraí só um instantinho. É Caleb que me chamou, né? Eu vou fazer a máscara do Fantasminha Camarada. Ah, foi o Yuri. Tá joia. Tá joia, Yuri. Bernardo, pode falar? Eu não vou poder fazer com balão, porque eu não consigo mexer no balão, porque eu tenho agonia, porque o barulho que o balão faz, eu não consigo. Tá, então você pode fazer nessa segunda, essa segunda opção que a tia deu, que é desenhar uma máscara e escrever uma história. Tá bom? Tia. Oi. Eu preciso desenhar? É, porque como a sua máscara não tá pronta, para você finalizar hoje, você precisa desenhar. Mas se você quiser, Julinha... Como? Eu ia assistir as aulas para tentar fazer. Não, você pode fazer. Pode fazer depois. É porque nas outras aulas... Você pode fazer. Pode fazer. Que aí é até legal que você fica com uma máscara. Mas nas outras aulas, a tia não vai voltar nessa atividade de máscara, entendeu? Então, se você quiser, você pode fazer agora a história. E depois você pode construir a máscara. Eita, Mariana! Tô gostando de ver, hein? A máscara da Mariana tá tomando formato. Tia. Oi. Oi, oi, Maria Eduarda. Eu não fiz a uma firma de veados. Tá cortando, Duda. É porque o áudio dela é assim mesmo. Tia Paula no chat. Quê? Se você acredita que eu tô vendo as fitas, eu achei um elástico. Uhum. Ela tá falando para você liberar o chat, para ela falar no chat. Pode falar no chat, tá liberado. Eu pelo menos não fechei o chat. O chat tá liberado. Vamos lá, pessoal, então, ó. Tio, o chat não tá liberado, não. Tá, não? Oi, tia, eu cortei as voltas da máscara para não ficar aquelas pontas. Liberei. Que, Caleb? Quem cortou a em volta da máscara? Foi Caleb? Vamos lá, pessoal, ó. Mais 3 minutos. E eu vou finalizar a atividade geral. Mais 3 minutos. Quem não fez a máscara vai deixar a história pronta. E o desenho. Quem fez a máscara tem mais 3 minutos para finalizar a máscara. Não tem problema, no caso da Clara, que pintou a máscara e ainda tá molhado, não tem problema, tá, Clara? É só mostrar a máscara e depois deixar ela secando. Ô tia, a gente vai... quando for fazer o olho, para fazer o olho de lápis? Então, Caleb, se você não furou o olho, você pode fazer... Desenhar o olho. Tia, eu fiz o olho nessa e depois, quando secar tudo, eu vou cortar a boca e
e deixar o olho mais bonitinho. Ok. Tia, eu acho que eu não vou conseguir cortar mais, porque eu já cortei um monte aqui de papel, ó. Tá tudo espalhado aqui, tia. Então eu não vou conseguir terminar. Deixa eu só resolver a situação aqui da Marília. Marília, conseguiu? Peraí, não, tá resolvido. O caso da Marília tá resolvido. Ok. É, Eduarda, tia, eu não fiz a máscara do balão, mas eu fiz uma máscara de EVA. Você fez a máscara de EVA agora ou você pegou uma máscara de EVA pronta? Eu fiz a máscara. Tá, então agora, Eduarda, você vai escrever uma história dessa máscara. Você vai criar uma história para essa máscara. Tia, não tem minha máscara? Ah! Olha como que ela ficou. Como que eu vou desenhar o olho com os negócios? Deixa eu chegar mais. Ah, sim. E o que você vai fazer, Caleb? Você vai... não tem esses papéis que ficaram para cima? Você vai colar todos eles. Pode colar. Passa cola. E cola todos eles para eles ficarem todos retinhos. Tá. Aí, olha só. Aí, o que a tia vai falar para você fazer? Cola todos eles, ele vai ficar reto. Aí você passa primeiro, por exemplo, uma camada de tinta branca, toda branca. Por cima dessa tinta branca é que você vai fazer o olho e o nariz e a boca. Tá bom? Tá. Mas esses papéis aí, essas pontinhas de papel aí, você pode colar tudo. Pode. Eu não tenho tinta branca. Não, mas a tinta branca a tia Renata passou pro Caleb pela situação da máscara dele. Se a sua tá toda colada, tem como fazer. Máscara cor de pele, tá ficando horrível, mas tudo bem. E se tiver outra tinta também, mesmo se não for branca, Caleb, você pode passar, por exemplo, um amarelo. Eu tenho vermelho, azul claro e preto e tenho várias outras cores lá no meu quarto. Você pode passar um azul claro. Aí você pode fazer o olho preto, entendeu? Sim, mas eu tenho branco. Ah, legal, legal. Tia Renata. Oi. Eu vou precisar pintar o meu porque minha mãe pegou a cor amarela que já vem com cor. Eu preciso pintar? Não, você pode... Se você vai furar o olho e a boca ou você vai desenhar o olho e a boca? Eu acho que eu vou furar. Ah, não. Beleza. Tá joia. Não precisa não, então. Só se você quiser enfeitar a máscara. Se você quiser deixar ela bonita. Aí você pode fazer. Pode colar ou pode passar um negócio branco? Assim. Não. Você precisa colar tudo, tá, Caleb? Tem pontinha que ainda tá pra cima. Não pode ter nenhuma pontinha. Tem que estar tudo colado. Giulia, você está conseguindo fazer? Ô, tia, olha como ficou a minha. Uou, peraí que agora eu vou aumentar aqui. Ô, tia, mostra aí, Mariana, para geral, a máscara da Mariana, pessoal. Aqui, tia, eu acho que eu vou fazer o nariz ainda. Caramba! A minha mãe me ajudou aqui pra colocar o spray aqui, esse azul. Aham! Uhum. Pote. Aí eu passei vermelho aqui em volta do olho e na boca. Aham! Uhum. Aí minha mãe me ajudou a cortar aqui também, porque tava difícil. Nossa, ficou muito legal! Muito legal, Mariana! Parabéns! Ficou muito lindo! E dá os parabéns para sua mãe também. Sua mãe é uma artista. Ficou lindo. Parabéns, tá? Obrigada. Giulia, você estava falando? Ô, tia, acho que eu tinha feito a máscara. Só que como eu viajei aqui pro Rio, que era na casa do meu primo, eu acho que eu esqueci lá em casa. Você acha que fez e acha que esqueceu? Mas você não, tá tia, esquecendo as coisas assim? Não, tia, porque
ele, quando ele chegou, ainda a minha aula tava terminando. Aí eu tava arrumando minhas coisas tudo. Aí eu esqueci um negócio em cima da cama. Uhum. Então, Aí eu tô fazendo aqui no caderno a máscara. Aí depois, quando chegar em casa, eu vou terminar. Tudo bem. Maressa, mostra a sua, Maressa. Pessoal, olha a da Maressa. Que fantástico. Maressa colocou laço, colocou cabelo na máscara. Olha isso. Que lindo, Maressa. Muito legal. Muito bom. Ficou lindo. Parabéns, tá? Tia, eu vou sair dessa aula com meus cabelos assim, de tanto colocar e tirar a máscara pra ver se tá bom. É, né? Quem mais terminou a máscara, gente? Rafael? Bernardo Checker, deixa a sua câmera ligada, por favor. Clara, deixa a sua câmera ligada, por favor. Bernardo? Sua câmera ligada, por favor. Bernardo? Ok. Bernardo Rigoni, tá conseguindo fazer? Ok. Rafael, tá conseguindo fazer? Tô. Ok. Tá conseguindo, Pedro? Sim. Letícia, tá conseguindo fazer? Eu tô no desenho ainda. Ok. Matheus, tá conseguindo? Ô, tia, eu acho que eu voltei na aula passada. Eu acho que sim. Que eu saí de casa, viajei. Daí, eu tô desenhando no papel aqui, tá, tia? Ok, tá joia. Ô, Caleb! Ficou melhor? Deixa a tia ver, peraí. Deixa eu aumentar a tela que eu vou conseguir ver melhor. Tem uns pedacinhos ainda, Caleb. Cola mais um pedacinho para deixar o mais retinho possível. Aonde tiver, ó, aonde tiver abertura entre um papel e outro, não deixa não, tá? Deixa bem coladinho. Todo lugar que tiver abertura, você deixa colado. Eu acabei finalmente. Minha mão tá toda suja. Peraí então, que Mirella acabou. Mostra a sua máscara, Mirella. Ô, tia, os papéis não estão bons com... Eles não estão colados direito. Olha que horror, tia. Não, mãe. É uma máscara diferente. Aqui, Mirella, olha o que você pode fazer. Uma máscara horrorosa. Pega um papel, Mirella. Pega um papel, de repente, do próprio papel aí... É porque eu acho que você não colou direito, né? Pega um papel, coloca por baixo da máscara para ela ficar firme. Não tem aí onde a máscara abriu? Coloca um papel maior e cola isso tudo aí em cima, por cima do papel, entendeu? Aonde tá caindo, você cola o papel. Isso, pode colocar o jornal. Pode colocar o jornal como apoio. Ou, se você quiser, até para ficar um pouquinho mais durinho, você pode colocar uma folha de papel A4 também. Agora, pessoal, vocês agora, quem ficou com a história... Ai, meu Deus, colocou nariz ainda na máscara, olha isso. Ah! O tia, minha história é de nariz flor, de tia. Estrela. De flor. Nariz de flor. Que linda. Ficou linda. Tia. Oi. A minha história é de terror.
Ó, agora a tia Renata vai pedir. É. Agora a tia Renata vai pedir. Espera aí. Clara, cadê você? Clara? Tá querendo... Oi. É que eu não tenho de encontro um barbante aqui pra marcar. Como? Eu não sei onde tem um barbante aqui pra mim. Não, mas se não tiver barbante, não tem problema não. Você pode colocar no rosto assim, ó. Oi, Caleb. Que é isso, Caleb? Gente... É um resto de papel que tinha aqui, que eu cortei. Tá conseguindo colar a sua, Caleb? Tia, comecei a pintar a minha toda de verde. Pra ficar, tipo... Tá, ok. Ó, agora eu quero que coloque na tela todo mundo que escreveu a... Isso, quem desenhou a máscara, eu quero que coloque na tela agora. Vai lá. Pode aproximar da tela, pode aproximar. Calma, tia, eu tô terminando de pintar. Tia, eu tô terminando de fazer. Mas não dá. Ah, tá. Mariana tá terminando de fazer a máscara. Beleza. Não, tia, a máscara só falta colar um barbante. Isso aqui eu vou fazer depois da aula, porque eu tenho que pegar ainda. Ótimo, tudo bem. Então, olha só. Agora eu vou pedir, porque agora a gente tá chegando no final da nossa aula. Quem fez história, quem fez a máscara, vai colocar agora na tela. Rafael, cadê você? Cara, tia, que eu tô acabando. Eu vou colocar uma máscara. Aí eu levei isso muito a sério, uma de papel. E se você acha que tá feio, pode dizer logo, porque esse é o objetivo da minha máscara. Vai, mas não tá feio. Foi a sua criatividade. Ô Julinha, o que você tá fazendo? Ô, tia, tô passando cola aqui, tô colando. Mas, Ju, é de um lado só a cola, não é nada bexiga toda, não. É porque eu tô espalhando, aí eu vou tirando. Ah, então tá. Vamos lá, gente, tia, ó. Tia. Oi. Tia, é pra eu fazer o texto de 10 linhas? Porque eu já fiz a máscara. Não, não. Você já cumpriu a atividade que foi criar a máscara. Tá? Tia. Quem não criou a máscara é que vai fazer o texto. Aula, quando eu terminar assim de pintar, eu posso só mostrar pra você como ficou? Porque eu tô... Não, não sei se vai dar, tá, Maria? Porque na próxima aula tem um monte de atividade pra vocês e somos atividades diferentes. Tia, vamos lá, gente. Tá melhor. Agora, ó, tia Renata vai tirar um print da... Eu tô pintando. Tia Renata vai tirar um print da tela e eu quero as máscaras e os desenhos. Aqui, ó, pode colocar quem fez o desenho, coloca do lado do rosto. Quem fez a máscara pode colocar no rosto, se não pintar o rosto, tá, Maria? Ô, tia, mesmo se não fez os olhos e o resto? Põe do lado, então, Caleb, assim, a sua, ó. Isso. Chega mais pertinho da câmera. Tia Renata vai tirar um print da tela. Vai, Marília. Bernardo Schecker e Rafael. Vamos lá? O quê? 3, 2... Espera, tia. Deixa eu arrumar um negócio. Eu não fiz ainda, ó, tia. 3, 2, 1... Tirei. Ok. Tia, eu não tinha feito nada, tia. Eu tô fazendo a máscara ainda. Ô, tia. Então, Rafael, mas você tá fazendo a máscara de quê? Como assim? Você tá fazendo a máscara como? Eu tô fazendo com papel. Não, a tia Renata falou que pra quem não... Tia Renata falou que pra quem não construiu a máscara que foi pedido na aula passada... Hoje era para desenhar e criar uma história. Tia, coloquei o papel em cima. Ah, não, tia. Okay. Vamos lá.
Agora eu vou ter que pintar o resto da boca que eu pintei de... Eu consegui terminar de fazer a história. Posso ler rapidinho? Então, não vai dar tempo porque a nossa aula finalizou. São duas e meia. Então, é só sete linhas, é rapidinho. Então, é porque a tia Renata vai entrar em outra aula. Aí, se eu demoro a sair daqui, eu acabo não conseguindo entrar na outra a tempo, tá bom? Mas, ó... Peraí, pessoal. Tia, a minha história é do Jason. Eu desenhei a máscara dele e falei que ele tá segurando uma faca e três pessoas correndo dele. Nossa, Deus me livre. Tia, eu depois que eu finalizar... Pode falar, Mariana. Ô, tia, depois que eu finalizar colocar o barbante pra fazer o cabelo, eu te mando uma foto, tá? Pode mandar. Gente, quem quiser me mandar foto da máscara, pode mandar, tá bom? Da máscara, da história, pode me mandar. Joia? Ó, beijo no coração. Ficou melhor, Caleb? Ficou. Pode pintar agora. Beijo no coração. Ficou linda, Miguel, sua máscara. Beijo no coração e até a nossa próxima aula, tá bom? Ó. Tchau. Tchau, tchau.